E aí pessoal, eu sou o Luciano Leite, seja muito bem-vindo ao meu canal. O vídeo de hoje é testando o microfone. Se você não viu o unboxing desse microfone, então vai estar passando aqui no card, aqui em cima, e vai estar o link na descrição. Vê lá o unboxing para você ver como chegou esse microfone. Vou primeiramente mostrar para vocês que não viram. SF666, espero que tenha focado. Ele vem com esse tripézinho aqui, ó. Você coloca na mesa. Eu vou fazer um teste com ele em curto e longo alcance. Então aqui eu tô falando aqui mais ou menos aqui da minha boca, um palmo e os três dedos. Eu achei que é a distância ideal. Nesse microfone, você tem que falar por ele por essa parte aqui, ó, que tem o adesivozinho. Essa parte é a parte de captura. Se eu falar desse lado aqui, ó, ele tá do lado ao contrário. Eu falar desse lado aqui, não vai pegar o áudio mais baixo, vai pegar mais o que vem da frente. Pega também aqui, mas não pega mais tão alto. Em cima também é a mesma coisa. Não vai ser a mesma coisa de falar desse lado, que é a captura dele é mais aqui frontal, mais na frente. Então, um palmo e alguns dedos da boca eu achei o limite ideal. Esse microfone é ótimo para você que faz, sabe, narrativa, narra cena, faz um conteúdo mais narrando, passando as imagens, você conversando, mais uma narrativa mesmo. Ele encaixa perfeitamente para você e também pelo custo dele. Foi bem barato mesmo. É um dos mais baratos aí no mercado. Tem o SF920, que eu não tenho ele, mas as reviews que eu vi, esse daqui é melhor do que o SF920. Aqui eu tô falando ele como eu falei pra vocês, um palmo e pouco é o ideal que eu acho. Ele virado pra minha boca, eu conversando aqui com vocês. Vou colocar ele um pouco mais distante. Se eu colocar um pouco mais distante, assim, mais ou menos 1 metro, o áudio não fica tão bom. Eu vou ter que falar mais alto pra vocês estarem escutando melhor. Se você não gosta de gravar um vídeo com o microfone aparecendo, esse microfone não vai ser ideal para você. A não ser que você deixe a câmera mais alta, pode ser também, aí ele não vai aparecer. Ele aparece um pedaço aqui. Outra dica para você: você vai gastar bem menos de você fazer um microfone lapela. Eu já tenho um canal, o link vai estar aí passando aí em cima e também vai estar na descrição para você estar fazendo um microfone de lapela, que também o áudio, seu áudio nos vídeos vai sair bem melhor. Então esse é o teste, né? Já testei um palmo distante, você vê, e é um microfone para curto alcance, né? Então espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixe seu like, se você não for inscrito, se inscreve para ver mais coisas. Deixe seu comentário, comenta aí o que você achou, se você tem esse microfone, o que você achou do áudio. E eu vou ficando por aqui. Valeu!